Fala galera, hoje eu vou ensinar a pegar itens no Free Fire. Tipo assim, vocês já viram algum youtuber fazendo um vídeo assim: coloquei um Charmar airdrop na caminhonete. Eu vou ensinar você a pegar o Charmar airdrop e você levar pra partida. É muito simples. Tô fazendo uns vídeos mais curtinhos, né? Mas aí galera, ó, espera carregar aqui. Vocês esperam carregar. Assim que carregar eu volto. Aqui galera, já tá voltando aqui. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que pega. Beleza? Deixa um like, galera. E lembrando, 25 inscritos até dia 29 desse mês. Placa de 25 inscritos, hein? Galera, primeiro, vocês vão aqui, ó. Vocês vêm aqui, ó, nessa barra de interrogação aqui. Aí aqui vocês podem escolher, tem fogueira, Charmar airdrop e mapa do tesouro. Aí vocês vêm, ó, e clica. Aí aparece aqui. Entendeu, galera? Ó, eu vou ensinar como ganha essas coisas. Se você não tem diamante, vocês vêm aqui no Ouro Royal. Eu posso tirar uma vez grátis. Aí que você vai ganhando as coisas, ó. Como eu só tô com 300 moedas, vai dar pra tirar só uma vez. Você vai ganhando as coisas aqui, ó. Ó. Tipo uma sopa legal. Galera, o vídeo foi esse, né? Muito obrigado por assistir. Valeu, falou e até a próxima.